Olá, boa noite. Eu sou Mónica Brito. Bem-vinda à emissão da Luz ao Cã, nos estúdios da Show TV. Hoje vamos falar acerca da Escola Portuguesa de Manitoba, da Associação Portuguesa de Manitoba. Vamos ter duas das cinco professoras da escola e duas alunas. A Escola Portuguesa de Manitoba faz parte da Associação Portuguesa de Manitoba, que foi criada em 1966, e com o intuito de contribuir para a manutenção da língua portuguesa, criou a Escola Portuguesa em 1972. Esta criação foi impulsionada pelo sócio falecido, Heitor Camilo, e vamos falar um bocadinho com as professoras para perceber o que é a Escola Portuguesa nos dias de hoje, o que é que pretende para o futuro e o que é que oferece. Na Cropo Funeral Chapel, consideramos que você é parte da nossa família. Visite-nos na Main Street, número 1442, ou telefone para o 586-8044. Olá, boa noite. Boa noite. Olá, Isabel. Olá, Ana. Olá, boa noite. Olá, Catarina. E olá, Matilde. Olá. Isabel Almeida, para além de professora, é coordenadora da escola. A Ana Ferreira é uma das professoras, eu sou uma das professoras igualmente. Existem duas professoras que não podem cá estar hoje, que é a Paula Silva e a professora Dina Delgado, mas estarão bem representadas pelas nossas duas colegas. Antes de nós falarmos todas sobre a Escola Portuguesa, Isabel, eu gostaria que tu fizesse uma pequena introdução, explicasse um bocadinho o que é a Escola Portuguesa, quando é que foi criada, a evolução até os dias de hoje, qual é o programa da escola e o futuro da escola. Boa noite, Mónica. Queria-te agradecer o convite, agradecer à Luz ao Can, agradecer também a tua presença, quer como professora, quer como líder desta entrevista, agradecer à Ana como professora e agradecer às nossas alunas, porque uma escola sem alunos não tem futuro, como é óbvio. Portanto, a Escola Portuguesa, como tu referiste, foi criada em 1972. Nessa altura e durante muitos anos, a escola lecionava de segunda à quinta-feira, 2 horas por dia. Portanto, era um programa vasto, não lecionavam só a língua portuguesa, como história e todas as disciplinas que estavam em Portugal eram lecionadas em português. Hoje em dia o projeto é muito mais pequeno, infelizmente, portanto, decorre aos sábados das 10 à 1 na TecVoc, mas não deixa de ser um projeto muito interessante, embora não tão ambicioso como há uns anos atrás, não deixa de ser um projeto muito interessante. É também de salientar que a Escola Portuguesa é inteiramente financiada pela Associação Portuguesa de Manitoba, que muito tem lutado na manutenção e divulgação da língua e cultura portuguesa aqui em Winnipeg. E, como eu disse, é um projeto que eu gosto muito. Temos menos alunos do que aqueles que todas nós gostaríamos, como é óbvio. Já não temos o número de alunos que tínhamos há uns anos, não é óbvio. Deixa-me só fazer um acrescento, e se calhar isso explica um bocadinho o porquê deste crescimento de alunos. Há 30 ou 40 anos atrás, o português ainda continuava a ser a língua materna, ou seja, a língua falada em casa. Com o avanço da geração e das gerações, o que aconteceu foi que, neste momento, a língua portuguesa é ensinada como língua estrangeira, independentemente dos pais ou de um membro da família, ou seja, o pai ou a mãe, ou a avó ou o avô, falar a língua portuguesa. E é neste sentido, no ensino da língua portuguesa como língua estrangeira no Canadá, que a Escola Portuguesa está neste momento inserida, e já vamos perceber porque Isabel vai explicar. Exatamente. Nós temos 4 níveis de ensino na escola, não é? Portanto, vamos desde do jardim-escola, não é? Do pré-escolar, até ao equivalente ao 6º ano, portanto, temos 4 professoras, mais a Dina Delgado, que substitui quando uma de nós não pode estar presente. Assim garantimos que todos os sábados temos escola portuguesa para todos os alunos. Ou seja, existe uma continuidade sempre do ensino. Temos um programa bem estruturado. Em novembro de 2016 assinámos o protocolo com o Instituto Camões, o que também nos veio abrir as portas a vários níveis,
quer ao nível da formação que temos tido, formação de professores, quer ao nível dos manuais escolares, o topo dos manuais escolares que nos tem sido entregue todos os anos para os nossos alunos, a título gratuito para os alunos, claro, e quer a nível da possibilidade dos nossos alunos fazerem um exame de certificação no final do ano, que não é obrigatório, é só para os alunos que querem, mas pelo menos há essa oportunidade. Os alunos podem ter um exame de certificação do nível de ensino que estão a frequentar. Já aconteceu um exame, exatamente, correto, em maio passado. E correu bem? E correu muito bem. Cerca de 90% dos nossos alunos, dos alunos que foram ao exame, passaram. Isso é muito bom. Portanto, o ideal seria 100%, já sabemos, mas eu penso que para a primeira abordagem foi muito bom. Lá chegaremos. Não, eu aqui falo em nós, porque, como referi antes, eu faço parte do grupo de professoras e, de facto, é compensador trabalhar com estas crianças que vêm de um contexto familiar e social e de escola onde só se fala inglês, muitas vezes, e que chegam e que fazem um esforço fantástico e de uma dedicação enorme, mais a criança, precisamos de aliciar os pais a estar mais presentes na escola, mas a Isabel falará sobre isso também, penso eu, e estas crianças chegam ao final destes 4 anos e felizmente conseguem entender aquilo que é dito e conseguem falar um bocadinho português, e isso é o mais importante, que é a manutenção da língua portuguesa. Este programa patrocinado pelo MB Electrolysis, 1025 McPhillips Street, em Winnipeg, telefone 204-218-7088, gerente Marta Bernardo. Eu acho que é fundamental, como tu disseste, aliciar os pais, claro, chamar os pais à escola. Nós estamos a pensar em fazer projetos de os pais virem contar histórias à escola. Nós temos uma biblioteca cheia de livros, onde os pais podem vir contar uma história. Estes livros vieram de Portugal, correto? Estes livros vieram de Portugal, uma grande parte deles também dado pelo Instituto de Camões. Pelo Instituto de Camões. Sim. E é isso, sem os pais o português não evolui, não é? Claro. Porque os alunos têm 3 horas de português na escola, mas é preciso... É preciso acompanhamento, é preciso trabalho. Que os pais, além também de falarem português, mas pelo menos que valorizem o facto do filho estar a aprender português e de ser ao sábado. Nós sabemos que é por isso que também não temos tantos alunos, porque ao sábado os alunos têm outras atividades. Claro. Mas nós fazemos o nosso melhor e gostava imenso que a escola, este é um projeto que pelo qual eu tenho muito carinho, gostava de ver que cada vez a escola com mais alunos. Tu estás a falar como coordenadora ou como professora ou ambas? Ambas. Eu portanto, a escola, eu sou coordenadora da escola para os assuntos curriculares, mas a escola tem uma diretora, a Associação Portuguesa de Manitoba tem uma direção de cultura, uma diretora de cultura que infelizmente não pode estar hoje, a Fátima Carreiro. Que eu não referi, mas que Isabel referiu e muito bem. A Fátima assumiu a direção da escola há 2 anos. Há 2 anos. E tem feito um trabalho belíssimo. Não descurando o trabalho feito pelos professores, como é óbvio, mas está a fazer um trabalho belíssimo. Aliás, este protocolo com o Instituto Luís de Camões vem também um bocadinho do trabalho que está a ser feito, está a ser desenvolvido por parte da associação para impulsionar a escola e impulsionar a língua portuguesa. Exatamente, como eu estava a dizer, a Fátima tem feito um excelente trabalho. Ela é diretora de cultura, é responsável por todos os assuntos administrativos da escola. Eu, portanto, giro apenas a parte curricular. E a Associação Portuguesa tem feito realmente este trabalho fantástico. A direção de cultura e nós também, que estamos aqui, claro. E os nossos alunos, que todos os sábados pedem aos pais que não querem faltar à escola. Isso para mim é das coisas mais gratificantes que existe. Isabel, tu ensinas qual nível? Eu ensino o segundo nível. Eu tenho alunos entre os 7 e os 9 anos de idade. Ana,
desculpa, agora apresento a Ana Ferreira, que é professora do último nível, não é, Ana? Exatamente. Olá, boa noite. Olá, boa noite, Mónica, mais uma vez. Obrigada pelo convite. Ah, obrigada a nós. Eu, pelos vistos, este é o meu primeiro ano, mas coube-me a mim a tarefa de preparar os alunos para o exame. Claro. E espero, lá está, a taxa que, de sucesso de passar dos 90% que seja para os 100%. Claro, claro. É o nosso objetivo. Claro. O trabalho de alcançar os 100% nos exames é um trabalho que começa no primeiro nível, desde os mais pequeninos. Isto é uma avaliação contínua, é um trabalho contínuo. A Ana faz o fecho deste ciclo, a Isabel anda ali pelo meio do ciclo e depois faz a preparação dos alunos para este exame, para ter este certificado, e isto acontece de uma forma quase individualizada destes alunos. Os alunos que os pais inscrevem para o exame acabam por trabalhar um bocadinho só o exame com a professora Isabel. Ana, é fácil ou difícil ensinar português a crianças que vivem no mundo de língua inglesa? Do meu ponto de vista pessoal, eu acho que é difícil, mas é gratificante. Acho que cada vez mais as crianças estão mais interessadas em conhecer a sua língua materna ou paterna. E o facto desta nova geração, ou seja, destes imigrantes que chegaram há 3 anos, vieram, digamos, puxar e querer com que as crianças aprendessem mais o português. Tu achas que isso foi, se calhar, Acho que foi o impulsionar neste caso, não sei quais eram os números do ano passado, mas acho que é um acréscimo este ano. E acho que vai ser assim no futuro, cada vez mais. O objetivo mais. É que sejam cada vez mais, não é? Sim, claro. Mas acho que os últimos imigrantes que entraram aqui estão a impulsionar a língua portuguesa e estão a fazer com que os outros alunos estejam motivados para tal. Porque temos crianças na escola, sim, neste momento, que falam o português vindo de casa e vindo de Portugal. Estamos a falar de uma imigração recente, não é? Exatamente. E isso também, se calhar, contribui e ajuda para que haja mais português na escola, não só nos professores, mas também nos alunos. Para isso, e por falar em alunos, temos aqui duas lindas meninas, não é? Que estão no último nível, ou seja, o nível 4 do ensino de português na escola portuguesa, a Catarina e a Matilde. Olá, minhas queridas, muito obrigada por terem vindo. Matilde, tu que és assim mais, Matilde, como é o ensino? Tu sentes-te à vontade? Tu achas que os outros alunos acompanham, porque tu tens um português, estás cá há 3 anos, tu achas que os alunos sentem-se bem? Assim, os alunos sentem-se muito confortáveis, porque temos aqui três professoras e as outras duas que são muito simpáticas, fazem atividades muito divertidas, sempre ensinado tanto o livro como atividades diferentes, como no computador. Por causa que temos na escola portuguesa, temos estas coisas todas, temos computadores, livros... Ou seja, há meios, não é? Yeah. Existem meios. Existem meios que vieram de Portugal e meios que temos no século XXI, que podemos usar para ter uma maneira mais divertida de ensinar e captivar os alunos na escola portuguesa. E eu, personalmente, eu sinto que a escola portuguesa é uma grande maneira de conhecer pessoas, porque sempre que eu vou a um sítio português ou a algum lado eu conheço gente por causa de a escola portuguesa. Também acho que é uma boa maneira de continuar o português, sendo uma pessoa da minha idade que vai para uma escola inglesa, tem amigos ingleses. Tu sentes falta do português? Sinto. E encontras isso na escola portuguesa, não é? Yeah, sinto um bocadinho de falta do português e estar a falar todos os dias português. E tanto no mundo, na minha idade, onde eu falo português todos os dias, estando aqui há 3 anos, eu sinto que a escola portuguesa é uma maneira de continuar o português, não só aprender novas palavras e novas coisas que não sabíamos, mas também uma maneira de continuar o português e de incentivar os alunos que não sabem. Por exemplo, incentivando, tipo, uma pessoa ou o aluno que está ao teu lado não sabe e tu podes ajudar ou dizer, oh, it's okay, ou está tudo bem. Claro. Estamos todos ao mesmo nível. Por exemplo, há muitos alunos lá que nasceram cá
e não sabem tanto português como eu e a Catarina, mas estamos todos a tentar aprender ao mesmo nível e há muitos alunos iguais. Ou seja, há uma entreajuda, é isso que tu queres dizer, não é? Estamos todos isso é muito importante, não é? Porque os alunos que vêm à escola portuguesa têm que se sentir bem com os outros alunos e com as professoras. Eu costumo dizer que aprender a brincar também ajuda. E brincar aqui, entre aspas, não é? Porque é um trabalho sério levado a cabo pelas professoras e pela escola. O esforço para manter viva a escola e o português tem sido enorme e honestamente eu espero que cada vez hajam mais alunos e que as pessoas não tenham receio de trazer os filhos e de estar connosco e de participarem, porque todas as línguas são bem-vindas. Aqui ensina-se o português, mas nós estamos a aprender também todos os dias, nós, como professoras. Eu costumo fazer uma brincadeira com os meus alunos, o meu nível, que é, eu ensino-vos o português e vocês ensinam-me o inglês. E eles gostam, porque sentem que existe um contributo, não é? Existe uma troca, e isso é muito importante. Este programa é patrocinado pela Viena do Castelo, localizada no número 857 da Avenida Sargent, com o número de telefone 204-415-4615. Isabel, tu queres acrescentar mais alguma coisa? Sim, eu queria dizer que para todos os pais que ainda quiserem inscrever os filhos na escola portuguesa, ainda estão a tempo. Estão a tempo este ano e são sempre bem-vindos. Podem fazê-lo através de telefonar para a associação e falar com a Zita Lopes, ou então por e-mail para port@mymts.net ou pela página do Facebook. Portanto, são todos muito bem-vindos. Tem aqui professoras que vos recebem de braços abertos e vamos aprender português. Ana, queres acrescentar mais alguma coisa? Se pudesses dizer lá para casa, para os pais, que ainda não trouxeram os filhos à escola portuguesa, o que é que tu dirias? Eu acho que agora é uma boa oportunidade de, como nós já falamos, a comunidade portuguesa, de unirmos ainda mais a comunidade portuguesa. E acho que é através de manter a língua portuguesa viva que o devemos fazer. E aproveitem esta oportunidade porque o português é... É a nossa língua. É a nossa língua. Exatamente. Minhas queridas, querem deixar alguma mensagem para os meninos que possam vir a aprender português na escola portuguesa? Basicamente, não tenham medo, porque há muita gente que também está ao mesmo nível que vocês e que não sabe tanto português como vocês sabem. Uhum. E estamos sempre todos a aprender ao mesmo nível, numa maneira divertida e todos a ajudar uns aos outros. Ótimo. Muito obrigada pela vossa presença e muito obrigada por obrigada este bocadinho daquilo que é a cultura portuguesa em Manitoba. Para vocês lá em casa, visitem a escola, informem-se sobre a escola, venham visitar-nos, mesmo que vocês não tenham inscrição, venham à escola ao sábado, é na TechVoc, as aulas começam às 10 e terminam à 1. Venham falar connosco, se tiverem dúvidas, exponham as vossas dúvidas. As professoras lá estarão para vos receberem. Muito obrigada e boa noite. Este programa é patrocinado pelo Ninho de Portugal, 934 Sherbrooke Street, telefone 204-772-9378. Certeza, só pode.
Qualquer homem sonha com ela. Vou bater à tua porta e vou pedir a tua mão. Menina, quero que tu sejas a dona do meu coração. Soriana, rainha do mar. Mulher tão linda, tenho a certeza, só podes ser portuguesa. O teu lindo sorriso me faz encantar, linda soriana, rainha do mar.
tua